Atira! Atira nesse filho da puta! Atira! Atira! Mulher minha, eu não levo pra motel, não. Quem disse que você é mulher? Vem cá. Peraí. O que, que foi? Eu trabalho aqui ainda. Foda-se. Põe a calça. Entra ali os dois. O que você vai fazer com a gente? Nem um pio, cara. Apertado. Fica tranquila que eu vou te proteger desse filho da puta. Quero só ver como é que eu vou explicar pro seu Alberto. Como assim, seu Alberto? Foda-se o seu Alberto, foda-se. Ele não se preocupou quando ele me mandou embora aqui na frente de todo mundo. Me humilhou. Quero mais é que se bosta, roube tudo aqui. E se esse cara vem pra cá, eu vou pra cima dele. Você não faz isso que você mata a gente. Mas quem mata a gente? Quem mata a gente é ele. Você nunca ouviu falar em queima de arquivo, que não, queima porra? Queima de arquivo? Do que você tá falando? Não tem arquivo nenhum pra queimar. O cara foi legal com a gente. Para de ser babaca. Não foi legal com a gente? Você tá louca? Vai dar mole pra bandido agora, é? Fala baixo. Precisava fazer isso? Confia em mim. Confiar em você? Confia em mim. Você que tem ódio do seu Alberto, você que fez questão de me trazer pra cá, você que só tá fazendo merda. Olha aqui, tudo que eu fiz até agora foi pra proteger você, pra caralho. Me proteger? Foi. Não precisa da sua proteção, não. Eu não sou tua mulher, fica na tua. Cala essa boca, não tô acreditando no que eu tô escutando aqui.
Eu vou cortar a boca. Eu vou pra cima dele quando ele entrar aqui. Você fica calmo. Que porra é essa? Você tá foda, tá rolando aqui? Tira o capuz. Tira o capuz. Okay. Põe nele. Eu acho que ele tinha muito mais motivo pra estar aqui do que você. A gente estava aqui transando, um bandido entrou. No meio de uma briga, eu peguei a arma e atirei.